Deixa eu dar um mortal aqui. Sabe? Mortal. Ai, consegui, gente. Consegui, hein? Agora. Segura. Posso finalizar, hein? Nossa! Pulei. Gente, não sei como que eu tô fazendo isso. Mas eu sei que eu pulo. Viu? Você me fez pra parar em pé. Parar em pé, tem que. Nossa, gente. Muito difícil parar em pé, gente. Não corto quando imaginar. Pera aí, gente, que eu já volto. Pronto, gente. Voltei. Agora tchau. Tchau.